Você sabia que é muito fácil você comprar um tapete oriental? É simples. Você pode ir no Shopping Dourado, no Morumbi Shopping ou no Shopping Jardim Sul, procurar o Morales Tapetes Orientais, entrar, fazer um ótimo negócio e se bobear ainda pechincha. Porque é lei quando compra tapete oriental, dá uma pechinchada, não é? Dá, e é o maior prazer receber vocês, pessoal. Olha, nós acabamos de receber do Oriente gabê de primeiríssima qualidade. Olha, desenho, cores e padrões exclusivos. São lindos. Um tapete mais bonito que o outro. A câmera está mostrando, olha, tapete 3x2. Olha, temos, olha, uma grande quantidade de gabê. 3x2. Agora eles vão focalizar aqui no fundo, olha, o tapete quadrado, o gabê já quadrado, olha. Isso é bem difícil de encontrar, é, né? É muito difícil, que é 2x2, 2,5x2,5 e uma medida especial que é 2,5x2 também. Passadeiras gabê também, olha, o Cláudio vai mostrar aqui, olha, passadeira gabê. Temos de 2 metros, 2,5, 3, 3,5. Para a sala de visita, o Bueno vai mostrar aqui agora também, olha, 1,70 por 2,40. Olha, desenho, cores, padrões exclusivos. Um tapete mais bonito que o outro. Olha só que qualidade maravilhosa. Onde então, é que você encontra? Morales Tapetes Orientais, tem a promoção, peça pelo número, vem aqui, pede a promoção número 1 e a gente vai mostrar o quilim do Rie. Promoção número 1, pessoal, olha, aquele quilim que você já conhece, que é 1,70 por 2,40, aquele pequeno acabou. Esse aqui é maior que aquele, olha, ele é 2,80 por 1,80, bem maior. Uhum. Apenas duas parcelas de R$ 75,00, grande quantidade. Porque olha, o outro já acabou, o outro acabou. E esse aqui logo, logo vai acabar, você não pode perder a promoção. Não pode perder. Shopping Eldorado, essa loja maravilhosa que nós estamos no primeiro piso, Morumbi Shopping também no primeiro piso. Em Shopping Jardim Sul? Primeiro piso. Telefone? 212-5062, pessoal, a loja número 1 de tapetes orientais está aguardando você com a promoção número 1 com os tapetes mais lindos do Oriente. É Morales, não perca!